Ave Maria Puríssima, sem pecado concebida. A todos aqueles que nos seguem pelos meios de comunicação social, gostaria de atualizar os senhores sobre algumas coisas que têm acontecido para nós, no nosso convento. Deus, sem mérito nenhum de nossa parte, tem nos enviado vocações. E o nosso número cresceu de uma tal maneira que a casa aonde estávamos não podia abrigar o número de vocações que bateram na nossa porta. Jovens desejosos de tornarem frades franciscanos e alguns separados para continuar os estudos para o sacerdócio. Nós sabemos que uma instituição de ensino que prepara os seus candidatos ao sacerdócio necessita de algo, de algumas coisas para sobreviver. Salas de estudo, por exemplo, dormitórios com um certo espaço para que eles possam ler, para que eles possam se instruir, a meditação, e os religiosos também, de ter um espaço um pouco maior para poderem rezar, se exercitar nos santos exercícios espirituais. Por isso, passamos para uma próxima etapa, um pouquinho assustadora, de uma casa maior. Tentamos encontrar ainda em Bofete, não conseguimos, e só pudemos encontrar, veio até nós, em Botucatu, uma casa que de fato corresponde às nossas expectativas. Então fizemos a mudança. Graças a Deus, agora, como os senhores poderão ver, os frades têm um local que serve para a capela, com um certo espaço para que eles possam rezar e exercitar-se espiritualmente. Temos dormitórios mais amplos, onde cada qual pode ter seu leito, sua cama, e também uma escrivania para as orações, para a meditação, para a leitura, e salas de estudo. Além disso, cozinhas um pouco mais amplas para acolher os nossos estudantes. Também um refeitório que possa, com o seu espaço, dar a eles um certo movimentar melhor do que a outra casa no qual nós estávamos. Mas nada disso pode ser feito, não poderia ser feito sem a vossa ajuda. Nós agradecemos a todos aqueles que nos ajudaram e têm nos ajudado até agora. Nós sabemos que para termos sacramentos, precisamos de sacerdotes. Hoje em dia, as almas reclamam muito da falta de sacramento. Mas, quando chega o momento de observarem a necessidade de formar novos padres, muitas vezes não se entende, não se tem noção deste princípio. Sem seminários, sem casa de formação, não teremos sacerdotes. Algumas almas até mesmo se questionam o porquê nós não nos movimentamos muito e não vamos até os seus locais para servi-las com a graça de Deus, levando a elas os sacramentos. Bom, nós focamos na preparação, na formação de novos padres capacitados com a graça de Deus, e eu espero que o nosso grupo de formação, nossa equipe de formação, possa dar bons resultados para o futuro, formando bons sacerdotes. Nós focamos na formação, porque nós cremos que só teremos padres para o futuro se for possível, se conseguirmos este empreendimento da casa de formação. O Padre Pedro, de fato, ele pode criar uma missão aqui, outra ali, uma capela aqui, outra ali, porém, ele só terá tido sucesso se houver sucessor, se houver novos padres que possam substituí-lo. Então, este é o nosso foco, é o foco da formação. Peçam a Deus Nosso Senhor que possa mostrar aos senhores, através das vossas orações, a necessidade de ajudar na formação de futuros sacerdotes. Não teremos capelas, não teremos missões, se não pudermos formar sacerdotes para o futuro.
Paz e bem, eu me chamo Frei Pacífico Maria, sou vigário conventual do convento de São Miguel de Santo Antônio. Nós resolvemos apostar em mais um projeto que é o primeiro passo para a institucionalização do nosso centro e sistema de formação para os nossos sacerdotes franciscanos, que é a fundação do Seminário Seráfico São Boaventura. E com esta mudança que fizemos, que foi necessário fazer, a trasladação da comunidade da cidade de Bufete para a cidade de Botucatu, muito irá contribuir para isso, para a fundação deste novo instituto, para o início deste novo projeto. Mas para isso, nós necessitamos de vossas contribuições, quer com as vossas orações, quer com vossas contribuições financeiras. E por isso, convido a cada um dos senhores a nos ajudarem a levar a termo, a levar a cabo este projeto que estamos iniciando em prol da Igreja e para a maior glória de Deus. Sou mestre de noviços do Seminário Seráfico São Boaventura e a importância de formar bons religiosos vai bem além da formação de clérigos que conheçam do começo ao fim a doutrina da Igreja ou que sejam muito versados nas ciências, porque a formação de bons religiosos é a formação de bons santos. E a gente sabe que a santidade é uma das notas da Igreja, não pode desaparecer. E, além disso, aqui é por causa disso, aqui é o local que a gente pode chamar de a fornalha onde o ouro é provado. Paz e bem, nossa doce se chama Frei Dimas Maria. Sou clérigo com votos perpétuos aqui do convento e, bem, pediram-me para falar brevemente sobre a vida de oração. Se por um lado, por conta de toda essa situação da Igreja, por conta da crise, precisamos de clérigos, de padres muito mais bem formados do que antigamente sobre determinado ponto de vista, por outro lado, como São Paulo nos diz, a ciência incha. Para não acontecer que tenhamos padres soberbos, que não tenham nenhuma preocupação com as almas e que só liguem para os estudos e, consequentemente, como vemos vários casos na história, acabem caindo em heresia, abandonando o sacerdócio e várias outras situações trágicas que resultam da soberba, nós precisamos da humildade. E a humildade, sendo o fundamento das demais virtudes, só pode ser conseguida através da oração. É Deus quem vai dar a graça, não podemos nos esquecer disso. Não são nossos próprios esforços, e sim Deus e Nossa Senhora que irão nos amparar dia a dia, com os esforços diários, muitas vezes repetitivos, muitas vezes entediantes, quem vai nos dar a perseverança de todos os dias levantar e fazer nossas obrigações de Estado para a maior glória de Deus, é Deus vendo que estamos com os joelhos no chão pedindo a graça para Ele. Sou irmão leigo, professo
do convento de São Miguel e de Santo Antônio. Atualmente moro no Seminário Seráfico de São Boaventura, junto aos demais irmãos, e falarei hoje brevemente sobre a importância do trabalho. O trabalho, seja ele qual for, sejam os trabalhos mais nobres ou os trabalhos mais humildes, eles foram dados por Deus para nossa própria santificação, para a maior glória de Deus, e feitos simplesmente nesta reta intenção, não há nada mais agradável a Deus que podemos fazer ordinariamente e que nos levará à bem-aventurança eterna do que fazendo isso, cumprindo bem os nossos deveres de Estado com essas condições, para a maior glória de Deus e a salvação da nossa alma. Nosso tio de hoje se chama Frei Pio Maria das Chagas e sou novício clérigo do Seminário Seráfico de São Boaventura. Hoje fui aqui chamado para acertar sobre a minha vocação seráfica e do porquê e porque amo viver a vida franciscana. A vida franciscana é renunciar-se a si mesmo por amor de Deus e encontrar a paz e os gozos inefáveis da cruz, pelo sangue e mérito de Nosso Senhor Jesus Cristo. De modo que, antes de começar a viver a vida franciscana, não procurava e não encontrava nenhum gozo ou prazer em tal vida, mas depois de começar a vivê-la e procurar renunciar a si mesmo, encontrei tudo o que deveria encontrar. Franciscano no Seminário Seráfico São Boaventura, em Botucatu, São Paulo, e vou falar com vocês um pouco sobre a vocação e a vocação religiosa franciscana. Padre Pio dizia que a vida seria insuportável e sem sentido se não fosse a esperança no céu. E este é um dos pontos principais da vocação, pois é quando Deus nos dá a graça de perceber que existe um Deus, que esse Deus deve ser servido do começo ao fim de nossas vidas, e que Ele é o começo e o fim de tudo, nós devemos nos dedicar inteiramente a Ele, e este foi o ponto principal. Desde o começo, o Padre Pio sempre esteve no começo da minha trajetória. Foi o segundo livro que eu li e me inspirou muito. E estou muito feliz aqui, seguindo a vontade de Deus. Salve Maria, que o Senhor vos dê a paz. Eu sou Frei Boaventura. Hoje vou tratar um pouco de um dos apostolados mais importantes de hoje em dia, a boa formação intelectual dos candidatos para o sacerdócio. Sejam religiosos, sejam seculares, é necessário que os seminaristas tenham uma boa preparação acadêmica nos seus seminários, especialmente nesses tempos de crise. Os padres de hoje têm que enfrentar questões que nunca foram explicitadas antes. Pensem no bem que um só padre faz pela Igreja, não só dando aos fiéis o alimento celestial dos sacramentos, mas também mostrando-lhes o caminho da virtude como a sã doutrina, para que eles possam lutar seguros contra os erros modernos e a impureza do mundo odierno. Por outro lado,
Pensa em quanto mal faz um padre mal formado. Imagina-me a destruição das almas, que receberiam dele maus conselhos, fazendo condenações onde não há nada condenável, ou permitindo procedimentos que levem ao inferno. Por isso, caros fiéis, ajudem nosso trabalho de formar os padres do futuro, que possam alumiar os que vivem de assento nas trevas e na sombra da morte, para dirigir os nossos pés no caminho da paz.